E aí galera, aqui é o David. A maioria dos seres humanos sentem uma grande fascinação pelo conceito de tempo, ainda mais quando se trata do futuro ou passado. Um exemplo muito claro disso é a construção de cápsulas do tempo, que contém diversos itens que sejam importantes no momento para que sejam guardados na Terra e desenterrados lá no futuro, para que se veja a evolução de si próprio ou mesmo da raça humana como um todo. Os tipos de cápsula do tempo são as mais diversas, variando aí entre as mais comuns com fotos e objetos especiais, até mesmo com documentos secretos e também previsões do futuro. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar algumas das coisas mais estranhas já encontradas dentro de cápsulas do tempo. Mas antes de começar o vídeo, eu queria saber se você tem vontade de ganhar um telescópio. É pessoal, isso mesmo que você ouviu. Para participar é muito simples. Basta você seguir o meu Instagram, tá aqui o arroba, vai lá nessa foto que tá aparecendo aí na telinha para vocês, comenta, eu quero um telescópio e marca dois amigos, assim como tá aparecendo aí na tela para vocês. E pessoal, o resultado do sorteio vai acontecer assim que o meu Instagram bater 50 mil seguidores. Então não perde tempo, pois está muito perto. Me segue lá no Instagram, comenta eu quero um telescópio e marca dois amigos seus. Você pode comentar quantas vezes você quiser, contanto que sejam pessoas e não marcas ou perfis comerciais. Bora pro vídeo! A carta profética. O item que abre o nosso vídeo de hoje é uma mensagem escrita no formato de carta que ficou escondida aí por anos dentro da parede de uma casa lá em Sydney, na Austrália. A carta escrita pelo antigo morador da casa, Greg Wilkinson, foi escrita lá no ano de 1995, que esperava que ela só fosse encontrada depois de muitas décadas. Nela estavam escritas algumas previsões de Greg quanto ao futuro do nosso mundo. E temos que concordar que o homem foi bem certeiro em suas profecias. Nas palavras escritas, Greg previa que, mais ou menos no ano em que estamos, a China teria se tornado a superpotência mundial, que bateria de frente com os Estados Unidos. Além disso, pessoal, a carta continha uma previsão que um novo vírus chegaria do nada e mataria aí milhões de pessoas de nossa geração, sendo esse o cenário exatamente que vivemos hoje em dia, colocando em risco a saúde de todo mundo. A cápsula de 1935. Descoberta por pedreiros durante uma obra lá no Reino Unido, a mensagem misteriosa contida dentro de uma garrafa de limonada previa que algumas pessoas do mundo viriam a ter tempos difíceis. E também alertou que Benito Mussolini seria uma ameaça para a guerra. A mensagem muito misteriosa foi escrita no verso de um antigo comprovante de compra de cigarros, que foi insanamente deixada dentro de uma residência construída lá nos anos 30. Estudos apontaram que a mensagem estaria se referindo à crise de Abissínia, quando Mussolini rejeitou o Tratado de Paz oferecido pela Liga das Nações, prevendo exatamente a ascensão dos militares italianos ao poder político da época. Mensagem de Albert Einstein. Encontrada a 15 metros de profundidade da superfície da cidade de Nova York, esta cápsula do tempo contém uma mensagem do próprio Albert Einstein, que previa que no futuro os humanos aprenderiam a voar no céu e conseguiriam se comunicar e enviar mensagem a pessoas de todos os cantos do mundo sem dificuldade. A previsão de Einstein também dizia que a vida humana estaria consideravelmente mais facilitada, mas que temeria, e muito, com a substituição do meio econômico. Apesar de ter sido escrita há quase 100 anos atrás e ser assustadora por acertar em tantos pontos, a carta da cápsula do tempo de Albert Einstein ainda é muito relevante nos dias de hoje e promete continuar assim por muito tempo. Cápsula do tempo do vovô. Enquanto limpava o armário antigo de sua avó, um neto encontrou um fundo falso que guardava um cofre, de que a senhora nunca havia ouvido falar e nem sabia da sua existência. A avó então ordenou que o seu neto o abrisse, e para a surpresa de todos, ali dentro estava uma cápsula do tempo. Dentro do compartimento estavam guardados uma bolsa com escritos de caligrafia chinesa, que traduzidos significavam felicidade, uma caneta de plástico, um saco de camurça e um pequeno abajur. Tanto o neto quanto a sua avó ficaram completamente chocados com aquela descoberta,
pois o falecido marido da senhora nunca havia comentado nada com ela, nem com seus antigos sucessores. Os dois nunca conseguiram de fato entender o que os objetos dentro da cápsula do tempo têm em comum, e acreditam que o segredo desse mistério tenha sido enterrado com o avô dessa família. Então, galerinha, vocês também gostariam de encontrar uma cápsula do tempo de algum parente seu? Escrevam aqui embaixo nos comentários que eu vou ler todos e também vou estar comentando. As cápsulas do tempo japonesas da década de 70. Durante a Exposição Mundial do Japão, lá em 1970, duas cápsulas do tempo foram enterradas com coisas daquela época, sendo que uma está programada para ser aberta apenas no ano de pasmem, 6970, e a outra foi aberta apenas 30 anos após ser enterrada, no ano 2000. O recipiente aberto continha nada mais nada menos do que um globo ocular, um par de olhos de vidros e, como se já não fosse surpreendente o bastante, também guardava consigo uma unha preta, que pertenceu a um dos sobreviventes do bombardeio atômico de Hiroshima. Por mais que seja estranho pensar que uma das unhas foi guardada dentro de uma cápsula do tempo, tudo realmente tem uma explicação, pois as unhas são feitas de queratina, um material realmente muito resistente, que até hoje não possui registros de decomposição. Até agora, a outra cápsula do tempo que vai ser aberta no futuro contém itens relacionados à arte e à ciência da década de 70. Mas se em apenas 30 anos já tivemos o prazer de abrir uma caixa com unha dentro, só nos resta imaginar sobre as surpresas que os humanos do futuro irão encontrar ao abrirem um outro exemplar japonês. Isso se o planeta Terra ainda existir. Então é isso, pessoal, esse foi mais um vídeo aqui pra vocês. Não esquece de deixar o like nesse vídeo, pois é muito importante aqui pro canal crescer e que vocês também continuem recebendo as notificações. Pessoal, eu recebi a notícia que nem todo mundo tá recebendo as notificações dos vídeos. Isso porque você não tá deixando seu like sempre nos vídeos quando você assiste. Então vai lá, já deixa o like aqui pra poder receber aquela notificação quando chega no seu celular ou no seu computador. E é isso, deixa o like e até o próximo vídeo, galera aqui do canal Universo Curioso.